Where are we anyway? I thought you were in charge of the maps. Maps? For me? And now for the weather. For the weekend. Olá pessoas, aqui quem fala é o Jukiba e o assunto vai ser sempre terror. Hoje trago aqui pra vocês a review de Bonecas Macabras. Então, sem enrolação, preciso sugerir a vocês que curtam a página do IPN aqui no Facebook, porque é só lá e apenas lá que vocês vão saber qual o próximo filme que esse canal vai revisar. Agora sim, vamos pra review. Você já sabe que mais detalhes vem no final do vídeo, já sabe que esse vídeo tem spoiler, então preparados ou não... Partiu. Bom, a família Bauer, que definitivamente não se dava bem, era formada por David, Rosemary e a pequena Judy, mas Judy era fruto do antigo casamento de David. Beleza. De férias, rumo a Monte Carlo, eles viajam de carro numa estrada bastante isolada, numa área bastante remota. A iminente tempestade assusta a família, que depois de passar maus bocados com problemas em seu carro, atolado em poças de lama, se vê obrigada a deixar o veículo e procurar abrigo numa residência ali bem próxima onde seu carro foi deixado. Bom, tranquilo. A pequena Judy tinha um ursinho Ted, a quem ela era muito apegada, ou seja, ela gostava muito de brinquedos e fica triste quando Rosemary jogou seu ursinho fora. Essa afeição por brinquedos a fazia ter visões, na verdade são mais alucinações influenciadas pela sua fértil imaginação de criança, e nelas, seus brinquedos ganhavam vida e causavam dor e morte a quem maltratava a garotinha. Beleza, a família chega na porta da casa para tentar se abrigar e percebem que a casa nada mais era do que uma mansão meio gótica. Depois da campainha não ser atendida, eles entram pela janela do porão, e nesse instante o casal Hartwick recebe a família e os oferece asilo em sua casa. Gabriel e Hillary Hartwick era um casal de velhinhos, mas bastante educados e hospitaleiros. O interior de sua casa era bem luxuoso e Gabriel atribui parte desse sucesso a seu talento na confecção de bonecos, ou seja, ele era um artesão. E ao perceber que Judy não tinha um boneco, que foi jogado na mata pela imbecil da Rosemary, Gabriel dá à pequena garotinha um de seus preferidos, o Mr. Punch. Pela porta da cozinha, então, entram Isabel e Enid, duas mochileiras punks que mais cedo pediram carona sem sucesso aos Bowers na beira da estrada, e Ralph Morris, um jovem que caiu na tentação e deu carona às duas roqueiras, até que a forte tempestade também os fez parar na mansão procurando abrigo. Hospitaleiros, Gabriel e Hillary oferecem asilo a todos que se instalam devidamente em seus respectivos quartos, levando Ralph e Judy, os dois que gostam de brinquedos, para mostrar um quarto específico. Tal como em todas as partes da casa, o lugar em que Gabriel leva a pequena e Ralph está infestado de bonecos, o que leva Judy ao delírio. Entretidos, Ralph conta histórias de quando era criança, quando seu pai dizia que enquanto ele dormia, seus brinquedos ganhavam vida, o que fazia Ralph ficar acordado na cama para tentar flagrar um desses momentos, claro, sempre sem sucesso. Judy também questiona onde vivem os duendes e as fadas naquela casa, porque tanto ela quanto Ralph ouviram sussurros e risadinhas vindos de um cômodo fechado ali dentro, e Gabriel desconversa. As duas roqueiras são forasteiras. Elas querem aproveitar a estada ali e roubarem o que puderem. Querem levar a chave do carro de Ralph, joias que possivelmente tem naquela casa, até as bonecas que elas julgam serem valiosas. Enfim, Isabel toma a iniciativa e começa a perambular pela casa no escuro procurando coisas valiosas para passar a mão, até que ela entra em um cômodo em particular. Enquanto vasculhava os objetos por ali, a caixinha da bailarina era constantemente aberta, sabe-se lá como, mesmo que ela mesma a fechasse toda vez que a musiquinha tocava. Então, Isabel é arrastada e gravemente ferida no rosto e levada para a vala, provavelmente por quem causava aquelas risadinhas e sussurros que, por enquanto, não sabemos quem são, mas a julgar pelo nome do filme, é de se imaginar. Judy testemunhou Isabel indo para a vala e, assustada, foi imediatamente contar a seu pai o que acabara de ver, alegando que Isabel foi arrastada por um duende, mas isso até então podia ser fruto da sua imaginação fértil. A recusa de atenção de seu pai a fez procurar por Ralph, que depois de resistir, acredita na garota e vai com ela até onde tudo aconteceu. Após encontrar um rastro de sangue que os levou até o sótão da casa, um descuido faz Ralph tropeçar e cair da escada sem causar graves ferimentos, ou seja, cerveja, mas ele pode jurar ter sentido uma mordida. Então, Ralph e Judy vão até o corredor dos quartos avisar David, Rosemary e Enid que alguma coisa tinha acontecido, pois havia um rastro de sangue e não era pouco. Enid acha que Ralph matou sua amiga, enquanto David e Rosemary desconfiam do garoto e proíbem Judy de ficar com ele, o que revolta a garotinha que sai correndo de seu pai. Ai, Jukiba, essa menininha é esperta.
É, né? Enfim. Como David correu atrás dela, mas não a encontrou, ele fez a condição de que se ela não aparecesse, ele acabaria com a raça do Mr. Punch, seu brinquedo preferido desde que Ted foi jogado na mata. Ela não apareceu, mas David não conseguiu sequer rasgar a roupa do boneco, o que inicialmente soou estranho. Na correria, Ralph encontra Gabriel, que explica que o suposto sangue que eles encontraram nada mais era do que tinta derramada pelo próprio Gabriel, sob a alegação de que seus melhores bonecos eram feitos à noite, noite que, por sinal, Judy previa ser a mais longa do mundo. Nesse instante, paralelamente a isso, Rosemary é atacada por insanos bonecos vivos em seu quarto, como se eles fossem treinados para matar. Uma legião de bonecos passa a persegui-la, e a falta de opção a faz jogar pela janela do segundo andar da mansão, sem que ninguém ali dentro tivesse ouvido a confusão. Ela morreu, claro, e depois que ela aparece morta na cama, trazida de volta à casa pelos bonecos, David desconfia que Ralph a tenha matado e vai à caça. Preocupada, Enid vai ao sótão à procura de Isabel, que a essa altura provavelmente já estava morta. Depois de ver alguns objetos de tortura, ela encontra o corpo já morto de sua amiga, caído e todo ensanguentado. Mas a verdade é que Isabel tinha se tornado uma boneca, e Enid foi igualmente perseguida, mas o confronto delas com as bonecas nos permitiu perceber que na verdade não são os bonecos que são assassinos, e sim as criaturas que existiam por dentro da carcaça deles. Enid também foi pra vala. Judy e Ralph, em busca de respostas, vão até o cômodo fechado de onde se ouviam sussurros e risadinhas, e veem uma infinidade de bonecas e ouvem vozes provenientes da... Jukim, eu sei! Proveniente da rádio? Não, pessoa. Ah, quer saber? Esquece. Os dois ficam encantados com o que vem, mas Judy alerta, baseado em sua imaginação, que aquelas bonecas estavam vivas. E agora, baseado na realidade, as bonecas se mostram vivas, o que confirmava a historinha do pai de Ralph quando ele era criança. Depois de Ralph tentar sair dali confrontando os brinquedos, os mesmos se revoltam e vão ao ataque, mas Judy ordenou que os bonecos dessem uma trégua, que foi concedida. Judy consegue um acordo e os brinquedos permitem que os dois saiam dali, porque Ralph e Judy gostavam dos bonecos e não eram tão insensíveis quanto o resto dos hóspedes daquela noite. É nessa hora que David aparece e parte pro combate com Ralph, que se torna bastante físico, principalmente depois que Judy tenta defender seu novo amigo e as versões de que aqueles bonecos matavam pessoas, ideia que foi inicialmente ridicularizada por seu pai desde a primeira vez que foi contada. Quando estava prestes a acabar com a raça de Ralph, David é atacado por Mr. Punch, mas em contra-ataque, ele consegue literalmente quebrar a cara do Mr. Punch. Então, Gabriel e Hillary aparecem e se revelam bruxos, e explicam que aqueles brinquedos nada mais eram do que frutos das almas amarguradas que se transformariam em alegria e inocência quando presos aos bonecos, numa espécie de segunda chance dada a elas. Apenas pessoas amarguradas e ignorantes poderiam ser feridas pelos bonecos, pois agora eles são o contrário disso. Pessoas com amor no coração, com sensibilidade e inocência, por sua vez, estão imunes a esses ataques. David vai pouco a pouco se transformando num boneco, especificamente se tornando o Mr. Punch, que ele acabara de destruir, condenado a ficar eternamente encarcerado no boneco até que, é claro, ele fosse substituído por outra alma amargurada. O dia amanhece, e Ralph e Judy acordam depois de ficarem desacordados, entre aspas, amparados pelos Hartwick. Gabriel tenta convencer de que tudo que Ralph e a pequena Judy passaram noite passada tinha sido um pesadelo, e inventa uma carta em que David se despediria de sua filha, deixando dinheiro para ela ir morar com sua mãe em Boston, acompanhada de Ralph. Judy se despede do Mr. Punch, que na verdade essa hora era seu pai, e encontrou seu ursinho Ted, mas o deixa com os Hartwick, prometendo voltar no próximo verão. Bonecas Macabras, ou simplesmente Dolls, é um filme italo-americano de terror trash lançado em 87 e distribuído pela Empire Pictures. O longa teria uma sequência que contaria meses após os eventos desse primeiro filme, onde Ralph teria se casado com a mãe de Judy em Boston e se tornado padrasto da pequena garota, até que num belo dia, eles receberiam uma caixa com Gabriel e Hillary bonecos, mas essa sequência sequer saiu do papel. O filme tem média 6.4 no IMDb, ou seja, nota azul, e a renda de bilheteria é desconhecida, o que nos faz presumir que o longa tenha sido lançado direto em VHS. A crítica recebeu bem o filme pela originalidade, mas inevitavelmente avança um ano e o compara com o Brinquedo Assassino, obviamente pela temática. No mais, Bonecas Macabras é até legal, mas a exemplo do que uma das críticas que li disse,
O filme não despertou sensações, sabe? Não tô falando necessariamente de medo, mas lembrando sempre, minha opinião não deve ser exemplo, e pra julgar, você deve ver com seus próprios olhos, mas comigo, Bonecas Macabras tem nota 4. Se vocês gostaram do vídeo, por favor cliquem em gostei e se inscrevam no canal para levá-lo adiante. Repassem aos seus amigos, principalmente àqueles que curtem filmes de terror, e fiquem na paz. Ralph, are you married? No. Ever wanted to be? Yeah. No. Oh, I don't know. Have you ever been to Boston? Yeah. You'll like my mother. She's young and very pretty.